Recadinho para vocês. Gente, eu estou aqui no resort e não estou escondida, nem eu e nem Rui, porque se a gente quisesse se esconder ou tivesse fazendo alguma coisa errada, algo de errado, a gente simplesmente não postava nada. Ele não posta no Instagram dele porque Rui, ele nunca foi disso, nunca gostou de foto, nunca gostou de vídeo. Mas eu sempre postei tudo, sempre viajei. Muito antes de Rui ser prefeito, a gente sempre viajou. Antes de Rui ser prefeito, ele já era empresário, ele já é dono de posto, ele já... Gente, pelo amor de Deus, para de... Então, parem de ter essa mentezinha pobre, de gentinha fofoqueira, né? Porque antes de Rui ser prefeito... Antes de eu ser primeira dama, eu já viajava. Eu já vim, a segunda vez que eu venho nesse resort aqui. Procura nas minhas fotos antigas, que tem tudo lá. E as minhas fotos das minhas viagens, de tudo. Agora, eu não vou deixar de postar porque adversário tá printando, tá fazendo. Pode fazer o que quiser. O povo quer saber. É do trabalho, é do que o prefeito tá fazendo. Entendeu? E não de viagem, de gente, a gente tá viajando é com o nosso dinheiro. Agora eu vi, a pessoa não tem um minuto de paz, né? Agora eu vim trocar o meu look, né? Porque eu já molhei esse aqui pra tirar as fotos. Aí vim trocar. Aí eu tô perdendo tempo aqui, vindo aqui pra falar pra algumas pessoas que estão me mandando print, falando, Ingrid, tu tá não sei o que, o blogger. Gente, eu gosto é da mídia. Vocês não estão entendendo. Eu gosto é da mídia. Vocês estão me ajudando. E isso é muito bom pra minha carreira, tá bom? Isso é muito bom pra minha carreira. Pode me botar em blog, pode me botar em grupo, pode fazer o que quiser. Eu vou postar. Daqui a gente vai pra outro resort. Porque aqui não tem mais, a gente não tinha a diária, mas a gente vai para um mesmo, para a mesma rede. Vamos para o Carmel Charme, que é a 1 hora. Enquanto vocês estão aí falando de mim, eu estou aqui pleníssima, linda, maravilhosa, sem maquiagem, com filtro, claro, né? Não amo que ninguém. É, ó, obrigada. Mas eu vou já tomar uma água de coco. Hoje não, champanhe hoje não, porque... Ontem eu tomei, aí eu não tô bem aqui. Tô ainda um pouco de ressaca. Mas estou pleníssima, maravilhosa. Só tô um pouco inchada, né? Porque esses dias não tô indo pra academia. Preciso, confesso que preciso voltar aos treinos. Ai, meu Deus. A inveja não mata, mas maltrata. Olha, cuidado, viu? Que enquanto vocês estão aí falando da gente, a gente tá no paraíso, só na lua de mel, fazendo amor 24 horas por dia. Trocar de look. Beijinhos. Ui! Esse povo acha que política a gente tem que perder a identidade e tem que viver se escondendo. Ah, meu amor, então não vai dar pra mim. Não vai dar, porque eu não me escondo. Eu não gosto de me esconder. Até porque quem não deve, não teme. Outra coisa, quer dizer que a gente não tem direito de tirar 3, 4 dias de férias, porque Rui fica 24 horas na prefeitura resolvendo tudo. Inclusive, até dia de domingo a gente atende lá em casa, dia de sábado, tudo. Aí quer dizer que a gente não pode tirar 4 dias, porque me poupe, né? Olha, eu vou trocar de roupa. Deixando meu cabelo secar aqui natural, porque eu esqueci o secador aqui, tem, mas eu não vou secar, que agora eu tô secando natural. Porque meu cabelo é liso natural. E aí, vou trocar de roupa, beijos.